Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Sheik Trades. Todos os dias a gente faz esse vídeo aqui, para você ter uma noção aí de movimentação do preço, ter uma noção do que a gente fez aí todo dia no EAD, durante o EAD, quais foram nossos pensamentos, nossas ideias e qual foram nossos trades aí. Quem não participa do EAD, para participar do EAD, www.shaketradersoficial.com.br ou www.shaketraderpro.com.br. Escolhe aí, não sei qual que vai estar ativo no momento. E se você quiser pegar o material gratuito, está na descrição do vídeo. Pega esse material gratuito para você estudar um pouco mais, entender um pouco melhor aí sobre mercado financeiro, bolsa de valores, mais a parte de leitura gráfica. Tá? Não uso indicadores, não uso, não gosto e tenho meus motivos porque eu já estudei tudo isso aí e eu quis simplificar. Quis observar, principalmente no day trade, situações mais inteligentes aí de operar, tá? Mais inteligentes e mais lucrativas e mais rápidas. Tá? Então eu quero dinheiro, eu não quero ser analista, né, pessoal? Então, todos os dias faço isso aí para vocês. Quer aprender alguma estratégia, tenho no Membros. Quer entrar no EAD, é só entrar no EAD. Quer entrar no... pegar call de Forex, é só entrar no Seja Membros Estratégia Day Trade. Tá? Tem um vídeo lá com o callzinho, tá? Não é ao vivo, mas eu vou deixar, ó, de vez em quando fazer uma livezinha. Mas eu vou deixar todo dia lá um ponto para vocês, quem quiser participar, só entrar lá. Todos os dias aqui, acompanho até meio-dia com o pessoal. Tem vídeos gravados dentro do EAD com estratégias e tudo mais. E se você tiver um pouco de vontade de ganhar dinheiro igual a gente ganha todos os dias, é só entrar e estudar que vai dar certo. No final dá tudo certo. Só se dedicar. Vamos ver o mercado aqui como foi na quinta-feira. O mercado aqui ele veio, abrindo num gap bem grande aqui, tá? Abriu já na parte de baixo, acompanhando o mercado americano. Tá? Ele lateralizou. Como que foi o trade aqui? A gente poderia ter feito uma venda. Se tentar fazer compras aqui, você ia estopar a operação. Aí o preço ia voltar tudo. Tá? Quem fez compras aqui, né, no ponto. Se você esperou, aguardou um gatilho, aqui você poderia aguardar aqui para tentar fazer uma compra, estopar a operação ou... trabalhar numa compra aqui para voltar a buscar esse ponto aqui. Foi o que ele fez, tá? Legal. A gente pegou venda, a gente pegou compra, a gente pegou compra, tá? E por final aqui, a gente pegou uma compra com alvos aqui, ó. Tá? E no final aqui, mais uma compra, tá? Quem pegou. No ponto, no nosso alvo aqui, quando ele rompeu a linha de tendência, a gente entrou na compra, fez um parcialzinho, fez o alvo. Isso aqui a galera toda fez junto. A galera na sala pegou bastante grana aqui, aí deixou o alvo final aqui, tá? Quem seguiu a sala ali, acompanhou. E aí depois era, ou ele faz o pullback, rompe a tendência, vem fazer o pullback nesse ponto, tá? E aí ficaria lateralizado aqui e tal. Poderia, se ele rompesse, a gente poderia seguir tendência, mas não foi o caso. Bateu o alvo e voltou a fazer o pullback em cima do nosso ponto ali principal. O que a gente tem para esse mercado aqui, para segunda-feira? Aqui é o seguinte, pessoal, o mercadinho pode abrir com gap, novamente trabalhando nessa região, tá? E voltando a buscar aqui nesse ponto, ficar trabalhando aqui, tá? Pode fazer isso aí. Se ele ultrapassar, sair dessa situação, se ele ultrapassar aqui, ele pode voltar aqui, tá? Para buscar esse ponto, tá? Pode ser essa uma situação, rompeu esse fundo aqui, a gente vai embora com o preço, tá? Se ele romper esse fundo, a gente continua com o preço. Ele pode, se ele abrir normalzinho aqui, ele abre aqui, pode testar aqui, tá? Trabalhar aqui e vir buscar essa região aqui novamente, tá? Pode fazer isso aí, ou mais uma vez, busca esse ponto e volta, trabalhar aqui. Passou, seguimos a tendência, tá? Provavelmente ele vai trabalhar oscilando aqui, ó. Provavelmente ele pode trabalhar oscilando aqui, tá? Então a gente vai estar atento nesse suporte de resistência aqui para trabalhar com esse preço. Tá? Só atenção nisso aí que dá tudo certo. Vamos dar uma olhada no dólar agora.
O dólar vem de altas aqui, né? Tava vindo só de altas, aí ele resolveu dar uma segurada aqui e largou pra gente uma ponto de consolidação. Então ele largou aqui suporte e resistência bem definido, tá? E aí ele pode ficar consolidado aqui dentro. Onde a gente pode trabalhar com ele? Nesses pontos aqui, trabalhando aqui nesses pontos, tá? Voltando aqui, tá? Trabalhando dessa forma, ou a gente pode trabalhar aqui, ó, dessa forma aqui, ele trabalha aqui, acumula, pode voltar no meio e ficar lateralizando, tá? Aqui, ó, esse movimento, voltando no meio ou voltando no fundo, esse movimento desse ponto, porque ele não tem lado, tá, pessoal? Aqui ele não tem lado, tá? Pode cair, passou desse fundo aqui é rompimento, a gente vai com ele, passou desse ponto é rompimento, a gente vai buscar esse próximo ponto. Se ele já abrir gapado, passando desses pontos, a gente vai seguir com ele, lateraliza um pouco, ele pode voltar aqui nesse ponto, tá? Mesma coisa aqui embaixo, se ele passar aqui, ele pode trabalhar nessa região, rompeu, segue com ele, senão a gente volta, pullback, alvo, tá? Então a gente vai trabalhar desse jeito. Não é difícil, né? Só que você não pode querer achar lado aqui, né? Só lado só quando ele rompe esses pontos ou nessas extremidades quando ele deixa uns pontos de gatilho aí pra gente. Aí a gente pode escolher o lado aí, né? A gente pode tentar buscar lado nas extremidades aqui, né? Tentar fazer uma consolidação ou continuar ali uma tendência, né? Ele abre testando aqui e só vai, ou ele abre testando aqui e só vai embora, tá? Pode acontecer isso aí. Tá nos pontos corretos, tá, pessoal? Apesar de tá fazendo parecendo meio rápido aqui, mas tô marcando tudo nos suportes e resistências corretos aqui, tá? Pontos de gatilho e tudo mais, tá bom? Presta atenção nessa movimentação, é difícil, a gente acompanha com vocês, né, AD. Se tiver alguma coisa diferente assim, que a gente pode fazer, vai fazer algum adendo, alguma coisa, eu explico para vocês antes do mercado ali, a gente abriu o mercado e a gente aproveita o máximo aí desse mercado aí na segunda-feira. Tá? Parabéns aí, muito top aí, como finalizou o EAD, galera pegando aquele movimento de alta no índice, tá? Então foi muito, muito legal aqui, vocês pegaram esse movimento aqui. E conseguiram fazer um dinheiro bom nessa região aqui. Parabéns, tá? Pegaram o rompimentão do dia. Demorou, né? Foi só perto do meio-dia que ele deu essa porrada aqui. E a gente conseguiu pegar e muita gente conseguiu fazer dinheiro aí. É bem legal, cara, quando vocês conseguem ter esse resultado, quando conseguem ter esse resultado satisfatório, resultado que muita gente começa a se descobrir assim no trade. E ver que existe o lado do ganho, não é só perdas, tá? Apesar de esses caras aí ficam falando que só perde e tal, é lógico, tem quase 40 mil pessoas ganhando. Em vista do tanto de gente que tem, é quase nada, né? A gente tá beirando quase 4 milhões de pessoas na bolsa, só 30 mil pessoas que ganham, 30, 40 mil pessoas que ganham, o resto fica chupando dedo e ficando comprando aquela açãozinha e chocando a ação. Então é. Tem que aprender um pouco mais aí como que faz a escala do mercado, como que você vai pro pau no mercado para arrancar grana, tá? Mas isso é para gente inteligente, tá, pessoal? Se você quiser estudar, ser inteligente, né, e parar de ir na opinião dos outros, com certeza um dia você pode se livrar dessas coisas e ter o resultado que a gente tem também. Não é replicável, né? O que a gente mostra que é replicável. Talvez os maiores não, que exige muita coisa a mais, né? Mas os resultadinhos que a gente mostra aí é replicável, aí vocês conseguem fazer. Aí vocês conseguem, é só manter a humildade que vocês vão longe, tá? Parabéns aí e bem-vindos aí quem tá chegando no EAD, assistam os vídeos, os últimos vídeos aí dentro do EAD, que vai ajudar vocês aí na segunda-feira. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu, boa semana para vocês.